Brasil para o Sr. Freireiro. Não fomos parados neste, né? Claro não, ali é minha nela, viu? Ai, né? Se é o medo não for passar, carai. Se é as minhas, né? Se é o mais da terra, é mais da minha nela. Brasil para o Sr. Freireiro, vocês são outras que